Olá, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez NBA 2K17 no canal. Vamos embora mais um episódio com o Sales Martins. E a dúvida ficou no ar: qual a escola escolher? Vocês, muito bem, responderam nos comentários em massa. Obrigado a todos que viram o primeiro episódio, deixaram um apoio, likezão e comentário nos comentários. Amigos, a escola mais votada ou as mais votadas foram Arizona Wildcats e Michigan State Spartans, mas dentro destas há um vencedor. Apesar de haver pessoal sempre que votou em Oklahoma, pessoal que votou em Illinois, pessoal que votou em tudo e mais alguma coisa. Amigos, o vencedor é Michigan State Spartans, vamos embora. Yes! 24 seconds with Jason Richmond. The number one high school player in the country has chosen Michigan State. That's right, folks, it's Sparty. In a particularly clever video we recorded with an American flag draped behind him. In some homage to the president, apparently. Who knows? Maybe this kid aspires to be the president of basketball. I don't know what kids these days think, but I do think this kid has potential. But it's overcoming the obstacles that make you great. He's off to a great start with his college choice, no doubt. But he has to focus on the game. Quem é que ele está a falar, amigos? Welcome to Spartan, Michigan, motherfuckers. The college stage is where skills are honored, reputations made, and dreams fulfilled. As an incoming freshman, you have a chance to lay a strong foundation for your basket future. What you do here will help shape the course of your career all the way into the pros. Good luck. Então quer dizer, nós vamos ter 4 jogos, algumas opções que vocês achem importantes de dizer aos Seals o WhatsApp, escrevam nos comentários que eu vou com todo gosto ter em conta. Comentário em inglês, subtitles on, como vocês podem ver temos espanhol e inglês apenas, amigos. Querem espanhol? Não, bueno, acho que não faz sentido. Favorite team já está, audio presentation default. Ok, parece-me bem. Vamos embora! You ready, boy? Let's do it. Huh? Let's get it. Alright? Yeah. That's what I like to see. Make sure you're ready for that pass, alright? All day. All day. Press. What's up, coach? You hear that? Oh, yeah. You feeling that? Yep. I'm pumped. You ready to change this program overnight? Let's do it. These people are excited to meet the new kingdom here, buddy. Alright. Now, these fans can be your best friend or your worst enemy, alright? Head coach would never tell you this, but when you get out there tonight, I want you to put on a show. Win this crowd over, let's okay? You know, my dad used to say, show him what you got, and I got something for him tonight. You hear that? They're playing your song, friend. Let's go. All right. Come on. Go. Get at it, boys. Woo!
All right, everybody, we just want to thank you all for coming out and supporting us. And we wear these colors with pride, and we don't take for granted the love we get from all of you. And this year, we're really confident. I mean, I'm back, and we have the president on our team. So again, thank you all for coming out and supporting us, and I believe that we'll be the team cutting down those nets in March. Thank you. Amigo, parece que nós já somos a grande vedeta deste Spartan Michigan's Mad FX. Lembrando que estamos na universidade, não é? É uma fase inicial da carreira. E vamos ver como é que Sills. Era muito difícil, primeira bola agora a sair, amigos, que saudades que eu tinha disto. Já sabem que o Sills não é um BDS do campo, mas sempre a aprender e serviu-me. Ah, fuck, como é que eu sou este? O Sills, bastante dificuldades em NBA, vocês sabem que o Sills domina, vá, tenho mais facilidade em FIFA, mas NBA já com o treino do ano passado, com oh my god, e a bola lá dentro, já é o segundo lançamento que nós falhamos. Não é fácil, amigos, é diferente, se ele está a jogar pela primeira vez NBA, ok, se ele não treinou nada, zero, bolinha, estou completamente bem, amigos, o público é espetacular, este miúdo também, mais uma vez ali, a fugir à minha marcação, não é difícil, a conseguir marcar. Mas, muito bem ali, não sei qual é o número dele, mas a meter mais uma bola lá dentro e igualar aqui a situação. Nós estamos a jogar de branco, vamos jogar contra os verdes, lembrando que isto é tudo a mesma equipa, é um jogo amigável, é um jogo de preparação com os nossos adeptos. Está bem, bem, bem suave o jogo, amigos. Muito, muito bom. Lembra da pequenino o homem que eu estou a marcar. Aqui com o ressalto, Sills, vamos embora. Olha, a bola saltou-me. Ah, eu não acredito. Eu não carreguei nada, amigos. Juro, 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 juro. Calma. Vamos lá marcar como deve ser. Evans está sozinho, o Payton, mas ele não vai lançar, falta-lhe confiança para isso. Agora já apertei mais a marcação, este pequenino já não teve mais bolas de cesto, se vocês repararam, se eles a concentrassem mais aqui na oh my god, ele vai conseguir, mas eu marquei-o bem, fiz o que tinha a fazer, mas sem sucesso. Mas embora se eles tenham que melhorar no ataque. Conseguir aqui furar. Bem jogado ali pelo número 80, não, 28. Se eles assistirem de alguma forma.
Está muito bom, amigos, mas... Mas está, agora só se tem que habituar. Mais uma vez. Recuperação aqui de Davids. Bola longa de Martins, bastante arriscada. E até que enfim, o primeiro cesto! Michigan State a passar para a frente do marcador. E temos ali o Spartan a dançar, a nossa mascote. Que figurino brutal, amigos. Este jogo está qualquer coisa. Vamos dar espetáculo a este público. Recuperação. Ai. Muito bem jogado pelos verdes. A passarem de novo para a frente. Jogo bastante equilibrado. Bola para Alan Buster. Oh! Kung Fu ali de Spartan. De novo na frente dos brancos. Vem o pequenino Watkins. Aqui marcado. Esta câmara, não sei se é a câmara que vai ficar, amigos. É a câmara de frente, foi a câmara de eleição do Silvio. Depois, bem jogado também agora aqui pelos verdes. Equipa que está bem equilibrada. Aqui a acelerar o jogo e de que maneira. Oh, e bola lá dentro, mais uma, Martins. Quarenta segundos para o fim. Bola para o Watkins. Eles têm dois Watkins, atenção aos verdes e não marcam. Mais uma tentativa e bloque. Oh my God. E os brancos a fazerem 14-11. A passarem para a frente numa fase decisiva da partida. Eu penso que vai acabar depois destes 20 e tal segundos. Será que conseguimos mesmo garantir a vitória aqui? Turnover, não, recuperação. E que voo deste Green, 29. Meu Deus, Martins. Fazer posse de bola como tem que fazer. O jogo provavelmente vai para intervalo. Bem trabalhado pelos brancos, 16-13, 8 milésimos de segundo e acabou. Vitória dos brancos, amigos. O que eu acabo é para festejar com o público, para eles a brincarem uns com os outros. É bom sempre ganhar, mesmo aí contra equipa, equipa dentro de equipa. Talking about baby. That's what I'm talking about. Man, that's how you win a game. Live, that's bro. What I'm talking about. Give me some. I've never felt that type of energy in an arena, man. Hey, man, listen, it's like that most games, especially during conference and postseason play. Yo, man, Chris, I'm so juiced. I cannot wait for the first game. There's only one way to pass the time. You thinking what I'm thinking? I'm thinking. Game, you ready to get dusted off? You ready to get dusted off? I'm going to dust you off. Yeah, Mom, you know, we don't have a lot of free time, you know what I mean? No, I hope you at least have time to eat. You're skinny enough as it is, and I don't know where you get it from. Your daddy was as big as a house. Yeah, I know, but the feeding is pretty good here. We have these meal plans, too, that are pretty good. But, I don't know, I just guess my metabolism is a little faster than his. Well, that's good. How's the team looking? Are you starting? Well, Coach hasn't exactly told us yet. Well, who else is going to start ahead of you? They lost three players last year, and the guys they have returning aren't as good as you. I know that. The one boy can't even shoot. Do you need me to talk to the coach? Mom, yeah, Mom, why don't you give the coach a call? I think he really appreciate it. See? You're playing around. But, son, good luck. You know your dad would be happy just to see you in uniform. Yeah, I know he would. But not me. I need to see you scoring 30 points with 25 rebounds a game. I need more trophies on my shelf. All right. I'll see what I can do. I'll talk to you later, baby. I love you. Love you too, Mom. Bye.
Moms gives me no love. Oh, man, she wasn't even talking about you. Uh-huh. How's she doing anyway, Prez? Prez, never gonna live that down, huh? Man, you gotta live up to it. I think that's the point. And how else are you gonna lead us to a title? Me? Nah, I'm a freshman. So? Hey, look, I'm trying to win a title before I graduate. So I'm passing you the ball every possession. Just no look down so you can dunk. Wait. You're not gonna shoot? If you pass out of a double team, I'll shoot. Just consider me a Steve Curry, you 96 MJ. 96 MJ, all right. I'll see what I can do. Buckets! Come on, pay up. Look, man, it was all that talk about MJ. You distracted me. I know. I was on the phone with my mom, man. Thank you for that doesn't count. No, I know. It doesn't? You're going to blame your mom now? Run it back. You're a sore loser. Best 2 out of 3. Who puts it on their moms? I was on the phone. You weren't on the phone? Okay. All right. We'll go again. Yeah. I done won 3 straight already. Okay. Keep talking. Amigos, parece que nós somos o freshman é o homem novo na equipa, mas ele já deposita um grande esperança. E vê-se pela conversa deste meu companheiro que há grandes esperanças, quem sabe, no título. E é o que nós vamos tentar fazer, levar esta universidade ao título, porque com uma excelente prestação é que nós vamos conseguir ingressar numa equipa top, amigos. Só assim. Nós fizemos isto, agora vamos fazer isto, provavelmente nós temos que fazer um de cada vez, exatamente. Este aqui não dá para fazer um bocadinho, vou escolher o meu. Não, escolhi o que dava para escolher. Agora vamos escolher este, que é o primeiro jogo, vamos lutar contra as Arizona Wildcats. Muitos de vocês votaram e queriam que se eles escolhessem os Arizona, e parece que são o nosso primeiro adversário. Depois vamos ter de jogar contra os UCONN e depois ainda contra estes malucos dos KU, do CU. Vocês não sabem a designação do nome deles. E depois, no fim, provavelmente, a grande final, se vocês lá chegar com estes Spartan States, tu não vais querer o próximo episódio. Amanhã já vamos ter o primeiro jogo. Este foi apenas de um treino de equipa perante os nossos adeptos. A apresentação, assim é, vamos englobar sempre e meter o futebol para que a gente perceba mais ou menos como é que está a situação. Ok, amigos? Espero que tenham gostado. Likes é muito importante, saber que estás a gostar, que estás a curtir. Amigos, já temos legendas em inglês, não dá melhor, não me peçam para pôr legendas em português porque vocês não conseguem, mas se conseguirem ver assim a série, continuem aí, vou esperar todos os dias por vocês para darem um apoio extra, likezão, comentário, com dicas de tudo o que vocês vão falando sobre o episódio, é sempre importante, vejo tudinho, conto com vocês, amigos, sabem que se vocês não têm graça nenhuma, até à próxima, oi!